Você conhece a Henrel, uma marca alemã com 46 anos de tradição que chegou ao Brasil para ficar. A Henrel está presente em mais de 50 países, desenvolvendo e comercializando soluções e produtos para utilização profissional, em casa e no jardim. Conheça o aspirador de pó e líquidos BT-VC 1115. Leve e com baixo nível de ruídos, ele é a opção ideal para usar no dia a dia. Com o aspirador de pó e líquidos BT-VC 1115, a economia é garantida, pois com o reservatório de 15 litros, você pode ou não utilizar o saco coletor de papel. Isso torna a limpeza muito mais prática. Ele pode ser utilizado em tapetes, estofados, entre outros. Com o acessório correto, é possível aspirar locais de difícil acesso, como por exemplo quinas em um estofado de veículos. Trocando o filtro do aspirador, é possível fazer a aspiração de líquidos de forma eficaz. Esse trabalho é muito mais prático utilizando os adaptadores que já acompanham o produto. O aspirador possui também um filtro de pano lavável que pode ser reutilizado. O aspirador de pó e líquidos BT-VC 1115 possui também a função de soprar para encher balões, colchões infláveis e até acender churrasqueiras. Basta mudar a saída de ar e utilizar. Com 1.250 watts de potência e 1,5 m de tubos, você terá um alto poder de sucção para pó e também líquidos. Aspirador de pó e líquidos BT-VC 1115 Henrel. Alto poder de sucção para pó e também líquidos. Conheça também os outros modelos de aspirador de pó e líquidos Henrel. Escolha Henrel, máquinas e ferramentas com qualidade, design e tecnologia alemã. Produtos com 1 ano de garantia. Acesse www.henrel.com.br.